Olha, começou Insta o draft, mano? É, eu não gosto do GP aqui hoje. Por mais que ele esteja forte, eu fico preocupado. Rumble eu fico um pouquinho mais confortável. Eu gosto do Rumble também. Mandou bemzinho. Mas assim, você assistiu os jogos dele de Rumble, né? Você não acha que ele tava sendo tipo solado no early game muito, não? Rumble. É o Hobbs. Ah, tá. Ah, então beleza. Ele sofreu muito pra Rumble, mano. Eu concordo. Sofreu então, muito. Então beleza. Baniram o Jarvan, olha aí. Tá vendo? Talvez eles não concordassem. Maokai! Foi speak. É forte. E agora vamos pegar a Zaya, tá ligado? Eu coloquei que Zaya ia ser o campeão mais jogado, eu acho. Não foi, não? Ou mais banido? É mais banido, não? Acho que você botou mais jogado, Baiano. Eu acho que foi mais jogado. Você botou mais jogado. Não, não, acho que foi mais banido, hein? Acho que foi mais banido. Porque o meu tava Kai'Sa e você disse, não, eu vou de Zaya. É, mais banido. Ah, foi os dois! Foi o com mais porcentagem de vitória e mais banido, pô. Tá certo? Tá certo. Eu acho que ele vai ser bem banido e quando for picado ele pode ganhar. Vambora isso aí mesmo. Aumenta um pouco o áudio do Eza, tá no máximo, rapaz, o áudio do Eza, velho. Eu acabei de aumentar aqui também, mano. Mas falaram que tá bom, tá ligado? Tá no talo, vambora. Lembrando, família, Dudão tá no Discord aí, viu? A galera quiser trocar ideia com o Dudão também. Ele tá no Discord, é só vocês entrarem no Discord, Ilha das Lendas. Alô, teste som. Som, testando som. Não, desse jeito aí fica alto, né? Mas você vai pra longe do mic e aí fica pai. Is a carry. Oi, Matheus. Matheus? Boa noite. Nossa, eu tenho medo desse Jace, hein? Esse Jace no meta é bom pra gente, não, né? Porque a gente não tem ele, né? A gente não tem ele e eu gosto bastante de Jace nesse meta, porque ele tem side e ele tem uma coisa que é muito boa, que é o poke. Tá ligado? Poke tá muito forte. Tá? Outro Nautilus, cara. Eze e Jace, por exemplo, é muito fortezinho, é muito alcance. E é bom contra os midlaners maguinhos, o poke, entendeu? Muito bom contra a Orianna, muito bom contra a Nico. Aham. Tá ligado? É que, sei lá, né? Ao mesmo tempo que é bom, é mais fácil tomar engage, né? Tem muito engage no jogo. Aparece a Bani Orianna aqui. É, aí é F Orianna. Que eles não banem, não. Não tem pra quê, né? Engage de Maokai e Rakan, mas ainda o poke do Jace. É, dá pra não banir. A única explicação pra Rainbow Seven não ter pego já Zaya Rakan aqui é porque esse Lions aí prefere não jogar de Rakan. É a única possível, tá ligado? Porque eles podiam facilmente pegar Zaya Rakan. Mas é, porque eu acho que não vai ter pezinho, pô, pro Rakan. Sejuani não é pezinho. O Jarvan é, ô, Beno. É, mas mesmo assim, pô, Zaya Rakan. Rakan é forte demais. Os caras pegam até first pick, tá ligado? Sim. Ih, pode ter Garen pra counterar o cacete. Ah, legal, né? Garen é legal. Eu acho que isso daí é a especialidade do Adam só, guys. Será, mano? É. Outro que eu vi jogando é o Sunday, mas o Sunday não tá no Mundial. Tá? Acho que não. Eu também acho que não. Mano, será que o Hobbs não mete esse Garen no cacete, mano? Eu acho que pode acontecer. Ah, o Rumble. E esse matchup é muito fácil pro Rumble, velho. E ele vai de Ignite, hein? Ignite. Ignite e TP. Oh, e ele tava sorrindo ali, tá? Ele queria essa matchup. Nossa, Sivir. O Sivir aqui é muito bom contra a Nautilus e... É um jogo clean, né? Pra ela. Ai, que sonho esse draft da PSG. Nossos drafts deles são muito bons, velho. Os caras da alt draft muito fácil, mano. Kai'Sa! Que isso, cara? Aí, Sibi. Félix, Félix. Credo? Não, aí pioraram demais o draft. Credo, mano. Kai'Sa era o melhor e Sibi era o melhor, mano. Ele... Pegou a Félix contra Orianna e Nautilus, velho. Ele morre muito fácil.
eles baitaram esse pick da Orita. Eles queriam que o Mirão pegasse a Oriana aqui. Queriam. Eles têm bastante ferramenta, pô. Maokai, Rakan, Pagod. É, só que um Hulk do Nautilus alguém morre, mano. Morre mesmo. Ou o Jace ou o Aphelios morre, né? Alguém morre. Qualquer um. Não, até o Maokai morre, velho. Morre. É, a galera já trouxe a informação que ele é main Aphelios, tá, rapaz? Esse Waco aí é main Aphelios. Mas mesmo assim, tá ligado? O jogo era tão bom pra se vir que mesmo o cara sendo bom de Aphelios, era melhor ter se vir aqui, pô. Aphelios contra Sejuani, Orianna e Nautilus é muito perigoso. Ah, sim, a PSG vai ganhar de qualquer forma. É um time muito melhor, tá ligado? Mas pegar Aphelios compra um risco muito grande. Que se vir não teria. É, eu não acho interessante não, velho. Sivir, ela consegue ganhar lane, ela consegue puxar. Ganhar, não sei se ganha, mas, tipo, ia ter uma lane de boa e no mid game ia ser muito bom, velho. Olha lá o cartazinho, ó. Será que vamos ter um cartaz do Ilha das Lendas hoje lá, rapaz, no Mundial? Sim. E eu tô na expectativa do Daniels levar o cartaz do Croc, por favor, compre o item e tenha um item verde da Jungle gigante no cartaz. Ele falou isso ontem, ele prometeu. Se não tiver, eu vou ficar decepcionado. Bueiro, Daniels e Bounty estão fazendo. Eu fico pensando neles pegando uma cartolina na papelaria da Coreia, tá ligado? Fazendo trabalho de escola. Não, isso tava acontecendo real, tá ligado? Eu mandei mensagem pro Bruce e agora de madrugada ele falou, tô aqui no centro da cidade. No centro de... Como que ele chama a cidade? É CEO, né? CEO. Eu tô aqui no centro de CEO. Vou comprar uma cartolina. Uma cola bastão passando no item da Jungle imprimido. Esculacho. Vambora, rapaz, vambora. Ó, o BenTV já tá cantando aqui. Alguém mais tem um BenTV, tem um Pardal? Se você aí tá agora aí, tem alguma árvore perto da tua casa, Pardal, BenTV, Sabiá, estão tudo acordando os passarinhos, viu? Inclusive... Passarinho, tô tudo acordando. Bom dia. Tem uns que cantam 3 da manhã, chat? Tem uns aí que cantam 3 da manhã? Tá no jet lag. Jet lag. É, tá no jet lag, meu porque, irmão. Véi, nos dois apartamentos, mano, tem um BenTV que canta 3 da manhã, velho. Jet lag do BenTV. Ó, Mireu. Ó. Mas é ruim pra ele, né? Porque o Jason Doran Shield. Tem vários, mano, mas eles são muito trolls, mano. Amanheceu ainda? Por que eles estão piando, velho? Foi dormir muito cedo, Mailinha. Aí, pô. Essa botlane da Rainbow Seven quer jogo, né? Quer jogo. A botlane da Rainbow Seven é legal, mano. E o Rumble não veio de Ignite, velho. Sei lá, esse Rumble de Ignite eu acho muito forte, velho. Eu acho bem forte também. É, mas eu já vi os dois e os dois amassam matchup, então não tem problema, não. Ah, tipo, sem Ignite já ganha. É, não tem o que fazer, tipo, é muito difícil. Caralho, olha isso. Aqui o Bong jogou bem ainda, tá? Ó, oh, mano, essa bot lanezinha enjoada, tá? Da Rainbow Seven. É que Rakan é fraquinho também, né? Nossa, que spacing lindo desse Waco, meio Aphelios. É mono, tem que confiar. Ali o Pokémonio mandou no chat, viu? Migração de Maritaca na árvore de Romã, tão gritando. Nossa, Maritaca, a migração da Maritaca é a pior, que é aquelas que gritam... Passa o dia todo gritando. Aí é pai. Nossa, o Waco tá louco. Tá doido. Talvez não tão bem assim. Tá aquecendo. Opa. É. Pô, só que tá rolando. Farm, hein, mano? Tá rolando um top gap todo jogo, né? Tá. Todos é, assim. Que é a segunda vez que a matchup é escroto pro Bong. É, eu ia falar isso agora. É a segunda vez. Eu não sei por que eles deixaram Orianna last pick. Eu acho que era mais fácil eles blindarem Orianna e deixarem o last pick pro top nesse caso, mano. Presente, mas... Minervinha, presente. Meu Deus, vai matar! Morreu. Nossa! NTK, a Sejuani daiva. Ei, a Sejuani tem que descer ele agora. Minerva, desce. Descendo. Não faça dois campos, Minerva. Só vem bot que esse cara vai perder 3 wave.
Aronguejo, tá, por baiano, favor. Aronguejo, fazer aronguejo aqui e depois eu tô indo, my bad. Ah, mano, parou no aronguejo. Parou no aronguejo. Vai perder aqui, vai perder aqui, velho. Parou pra fazer aronguejo. Olha lá o aronguejo. Ô, oh, mas foi bom, tirou duas waves do cara, tá? Legal, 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 legal. Foi gostosinho isso aí. Pode aumentar um pouquinho que agora o pau vai quebrar. Tanque, tá? Geralmente eles buildam um abraço demoníaco, né? Mas ele vai pra tanque mesmo. Talvez virtude radiante de primeiro item já. É porque ele já tem muito dano, né? Nas lanes. Não precisa, não. Concordo, concordo. Gostei da atitude dele até. Ele é o único tanquezão aí, tá ligado? Rakan não é tanque. Assim, tem o coisa, né? Ele pode fazer aquela virtude radiante lá e ficar um pouquinho mais tanque. Voltou, viu, rapaz? Esse F que tá rolando, rapaz, não é a internet aqui. A Twitch deu... Foi um mini F, na verdade, né? É só um Fzinho de 3 segundos. Se você apertar F5, ele volta na hora, tá? Quando rolar esse F aí. Mas aqui a internet tá 100%. É só pausar e dar play de novo. É, pause, dá pause e dá play. Mano, olha isso, pô. Não tem como o caçante jogar esse matchup. É muito triste. Nossa, o Rumble é muito chato, velho. O Rumble é muito forte, mano. E o Rumble bem jogado, ele não fica puxando o tempo todo, né? Igual ele tá fazendo, velho. Tanto que esse cara, ele crashou a wave na terceira, na de catapa, e depois deixou vir pra fazer o Bong ficar numa situação desagradável no lane. É. E o Bong já gastou TP, né? E ele não. Mesma situação do outro jogo. Ó, o Jungle. Opa, opa. Acho que não mata não, mano. Mata. Ó, oh, nice ult, hein? Caralho. Nossa, se o Joane tivesse no cover aí. Opa, ó o desviando. Ô, oh, Mireu, pode trazer pra bem. Pode trazer, pode trazer. Bem Mireu, bem Mireu. Bem Mireu, a torcida já decidiu. Ó. Oh. Ó, bacana. Não tá emocionado, não? Mano, o Odd tá meio lento, né? Ele tá, tipo, preso a dar esse power farm numa matchup de Sejuani contra Maokai priorizar o farm. Meio esquisito, tá ligado? Ser mais presente, sinal de luz é bom, mano. Mano, esse cara, ele tem um hook embaçado. Ô, sério mesmo, né, eu tô sentindo dive? Que se esse... Vai ser um por um, tá? Vai ser um por um aí. Não. O Odd tá ficou lá louco, no Waku top. O Waku ficou louco. Gente! Meu Deus! Galera? Deu bom, tá ainda. Certo. Um por um aí, ó. Um por um. Ô, sabe o que eu tava sentindo? Ô, sabe, porque se o Odd, ele joga full louco campando bot, eu acho que esse Aphelios e Rakan já tinha morrido umas 3 vezes, mano. Tinha mesmo. É. Ô, sério mesmo, os caras tá tradando muito bem. Mano, se ele pula um campo e ele chegava naquela bot lane no momento que eles deixaram o Waku low, ele era divado, pô. Sim. Acho que ele tá meio perdido, não, cara. Tô achando ele tipo assim, na Disney World. Ele, ó, o Junja, ele já gankou mid, já gankou bot. Uhum. Ele tá com mais farm, tem mais... Mano, o cara fez mais tudo, velho. Controlou o heal bot side. Tem tudo já. Better jungle wins. Bom engage. Esse Naut tá jogando muito bem, velho. Tô gostando muito da gameplay dele. Sim. Ó, o Guerreiro perguntou ali no chat, rapaz. Brian, você acredita que esse jogo terá muitos abates? Sim, meu Guerreiro, eu acredito que esse jogo terá muitos abates, porque isso aí vai começar o salseiro. Essa play que acabou de acontecer de 1-1 é literalmente bater no martelo. Vai ser salseiro o game, tá? Vai ser o salseiro. Porque eu... Se preparem. Pior que eu tô achando que vai ser o contrário, hein, mano. Porque mid-game, Maokai e Jace vai jogar muito no poke. Vai jogar muito no poke, mas aí é onde a Rainbow Seven, esse também. Nautilus vai começar a dar win, matar e morrer, tá ligado? Esse Nautilus aí vai começar a matar e morrer. Eu acho que a Rainbow Seven não vai matar muito, não. Nossa, foram longe, hein? Olha lá. Nossa, Jungle Diff aqui, pô. Tá rolando, né? Tá rolando famoso. E essa Sejuani não joga? Não. É, então. A diferença na selva, né? Diferencial. Aqui, qual composição tem o maior scaling, vocês acham? Rainbow Seven ou PSG? Tá difícil, né? Ah, é parelho, depende do jogo, hein? Depende de como o jogo foi jogado. É, sempre que tem Jace é difícil falar sobre
scaling, porque depende muito da gameplay do cara, tá ligado? Exato, concordo. Mas um ponto, Baiano, é que esse Jace no late game com Shojin tá sendo um dos campeões mais fortes, tá? É, vai ser muito chato. Ai, pegaram ali. O poke dele fica tipo 5 segundos de cooldown. Ih, chegou. Eita. Vazou a comunicação da Rainbow Seven. O Odd acabou de falar: what the fuck, joga safe mid, cara. Joga safe mid que eu tenho que falar mais dois campos. Oh, esse Rakanzinho aí valendo neutralizado com duas kills. Tá lembrando alguém, não tá não? Galera aí sabe. Quem sabe, sabe, né? Ih, que isso, Alexa? Que isso, tu sabe qual é, Alexa? Ela falou, não conheço essa. Que isso, cara? Claro que conhece. O Rakan pernas longas, claro que conhece. Que isso, cara? Olha o dive, olha o dive. Primeira play da Sejuani no jogo. Valeu. Bandeirantes. Ah, NT. Mano, o Odd é literalmente o jungle do meu time. Ele não ganka mais, ele não farma mais, ele não guarda mais. Pelo menos ele tá fazendo dragão. Nossa, pior que eu tenho medo do Jund, hein, tipo velho. Assim, ele tinha como ganka top, mano, com esse cacete, tirar o flash do Rumble, assim e tal? Você acha que não? Ai, pior que é bem ruim, velho. Só nível 6, eu acho. Nível 6 é fácil, mas antes é difícil. Entendi. That's where it could be a little bit dangerous, but yeah, they'll be able to take us. And now I'm looking at mid lane as Junja gonna steal away the Raptors. Opportunity for an ult across the. Quem perder tá fora? Não. Quem perder aqui joga contra a Marines, rapaziada, outro dia. Que a Marines vai perder pra Loud. Ó, o Azir baitando. Calma aí, gente, vai com calma. NT. E a Orianna? Mireu. Valendo vaga na Pain. O Jace atrás. Mireu. Ai, meu Deus. Matou. Ok. Legal. E saiu vivo, sabe? Saiu vivo. Pode contratar. Pode mandar o contrato. Pode contratar, Thomas Amém. Se o cara é bom mesmo. A torcida decidiu. A torcida decidiu, muito bom. A torcida decidiu, pode trazer. A torcida decidiu. Dinastia de 15 a 30 dias, tá? Se trouxer esse cara aí, esse Pain Mireu aí, dinastia de... Não, fala na real, de 6 a 8 anos. 15 a 30 dias. Jogou bem o Mireu aí, mano. Não, o cara é bom, o cara é legit bom. Eu pensei que ele ia só morrer e não matar ninguém, mano. Também. É, o problema é que o Gold já abriu demais, né? A Rainbow Seven vai se colocar num lugar muito perigoso, velho. Vai ter que ficar dando vários engage doido, tá ligado? Eu acho que a Rainbow Seven vai chegar num ponto que não mata mais ninguém, mano. É, chega mesmo. A não ser que a Orianna fica super fitada. Existe um mundo. E ele ainda tá com vantagem em farm, cara. Ele tá tentando. Nossa, que Rambo chato, tá azedo, hein, mano. Meu Deus. Esse cara parece ser bom também, né? É, ele parece ser bem bom. Talvez ele... Sabe o que ele parece, mano? Você é aquele top laner AP top, tá ligado? Ele jogou de Kennen e Rumble. Ele pode ser que tipo esteja num meta bom pra ele aqui. É, deixa eu verificar o que ele mais jogou na season, peraí. Porque se esses não são nem o mais jogado dele, quer dizer que ele é extremamente versátil. E daí quer dizer que a gente tá bem ferrado. Ah, entendi. É, Izinha, o Kennen foi... A Kennen, Gwen e Rumble foram os menos jogados dele na temporada. Então fudeu? O Renekton dele tem 100% de win rate, segundo mais jogado com 15 de KDA. Meu Deus do céu. 100%?
Puta que pariu, velho. É, guys. Calma, a Marines vai enfrentar eles. É. Não. É só pegar. Meu Deus, outra, mas ela tem Cleanse, agora tem Cleanse. Tem Cleanse, tem ult ainda. Pô, eu acho que era melhor ultar, não. Do não, que Cleanse. Melhor perder o Cleanse, melhor perder o Cleanse. É mesmo, você acha? Eu acho. Contra Rakan é melhor ter a ult do que ele ter o Cleanse. Porque, tipo, se o Rakan vai nele, e mesmo ele tendo o Cleanse, ele vai ter que dar a Cleanse e ultar de qualquer jeito, tá ligado? Vai gastar os dois. Melhor só ultar logo. Ó o cara ali no chat, o Hércules. Baiano, quando eu vi Mireu nas especulações da PEN pro mid, eu pensava que era um meme. Tipo, Mireu, você não sabe e nem eu. É, tem esse meme aí no Brasil, mas no caso esse cara é de verdade, Mireu é o nome dele mesmo. Não, ele é bom mesmo. Ele é bom, né? O MSI lá, ele jogou muito, mano. Foi. O Aurelion dele era bizarro. E aí, ó, ele é o único que tá ganhando em ouro, tá, no jogo, o time dele. Enfim, jogou muito, velho. PSG are going to find their advantages, especially in the top side with the Rumble just getting so far accelerated. Yeah, I think for R7... Vai nascer o segundo Drake, infernal, tá? Cara, daqui a pouco é a Loud, mano. Meu Deus, é daqui a pouco! Será que o Croc dormiu bem hoje? Bom, tem que ter dormido, né? Tá na casa dele? Ah, é verdade, né? No fuso horário dele, com a comida dele, né? Aqui não tem desculpa não, mano. Vai ter fight no Drake, viu? Orianna fechou o primeiro item, mas não tá tão forte pra carregar ainda. Mano, vou falar uma coisa pra vocês. Esse diante da situação que tava o jogo, esse Bong aí tá me parecendo um weak side ok, viu? Porque poderia ter acontecido um desastre no primeiro jogo e nesse aqui. Ó, oh, jogo passado ult também, eu sinto. É. Ele, tipo, perdeu, mas se manteve, né? Não ficou num... Destruiu o jogo. Ele não dá kill de bobeira, ele não dá kill de bobeira. É. E fica com um farm ok também. É agora, viu? Pode definir o jogo agora, viu? Pode definir o jogo agora. O Rumble tem TP e o Coisa também. Dois TP. Ó, estando no poke. Ah, mas desse jeito aí fica muito bom pra PSG, pô. Olha, muito bom pra PSG isso aí. Já tá entrando. E ainda vão cortar lá, o Jace pode descer pro bot e pegar a torre de graça, vai levar o bot, lá. Ainda, é. Vai levar o bot. Nossa, ainda vai levar até um do bot lá, talvez. Nossa, depois. E ainda eles deixaram a bot aí no mid pra não deixar os caras fazer arauto. Caralho, esse aqui. Nossa, é o macro diff, não? Aqui foi diff, macro diff, macro gap. Macro gap. Jogando. E se esse Malkai ainda dive o bot ali, pô? Se a Sejuani não der conta. Mano, mesmo? O Odd está completamente perdido na partida, morreu. Tá? Mirão morreu. Morreu? Ah, não, tem flash, tem flash, tem flash, tem flash. Cara, o Odd está completamente perdido na partida. Completamente. Nossa. Meu Deus, mano. Nossa. Cara, o Odd, ele tá no lugar errado, no momento errado, a todo momento. Sempre. Nossa, ainda mataram o Bong ainda. Não, tá de boa, tá de boa. Não dá pra matar esse cara. 2v2. Caraca. Caraca. Ô, essa bot lane quer muito, mano. Quer, velho. Eles estão tentando. Essa bot lane quer muito, mano. Eu gostei desse Lions, mano. Ele usando o cooldown dele perfeitamente, tá ligado? Dando auto-ataque ali, guardando o Q. Bonitinho, mano. Tá mandando muito mesmo. Mano, os caras no chat são imoral, tá ligado? Os caras no chat mandando, ajuda o cara, carioca. É bom o Mireu ir tomando isso aí pra ele ir se acostumando a jogar com carioca. Pai. O carioca ajuda o mid, mano. O carioca joga bastante com o mid. É, o carioca ajuda o mid, filho. Os caras colocando Odd igual Minerva. Guys, o Odd tá 0-0-0. 0-0-0 era impossível, tá? Eu posso farmar. Mas eu vou morrer, eu vou dar um dive, alguma coisa que eu vou fazer. Morrer vai. É. 0-0-0 não. Alto lá. Limite. Os caras tão achando que o Minerva é passivo, pô. Presence that they did in game number one. Yeah, and they're basically doing what PSG want, which is
Yes, we get control, but we're also just gonna slam Wacko into lane by himself and let him scale, let him get his ult. Pô, a Rainbow Seven já tá meio que givando um pouco, hein, mano. Eles têm que ganhar pelo menos um teamfight. Ih, esse cara morre, hein? Opa, me... né, ele sabe, ah, ele sabe muito, muito, sabe muito, mano. Sabe muito. Ô, oh, isso aí é Ghost, tá? É, Ghost. Eu ia falar a mesma coisa. Isso aí é Ghost. Se tu tá na tua live, assim, e toma um tiro daquele ali do Jace, ali no meio do mato. Já tava xingando até a mãe dele. Mano. Não, no Mundial é uma coisa o cara saber, rapaz. O povo, como é que o nick do cara é tipo Zezinho 123 e ele sabe onde você tá no mapa o jogo inteiro? Aí é difícil defender. Eu consigo lembrar a Minerva. Ah, não. Gosteando o dog. Ele tá falando isso agora. Eu falo mesmo. Ô, mano, uma pequena observação sobre o Mireu. Eu gostei muito que ele buildou Liandre nesse jogo pra Orianna. Eu concordo que Coroa, né, poderia ser um bom item, mas como ele tem muito tanque na composição aliada dele, Liandre é muito bom, porque faltaria dano, tá ligado? Ele tem um Caçante top, uma Sejuani jungle e um Nautilus suporte. Ele é o DPS então, do time também, né? Exatamente, exatamente. Ele buildou perfeitamente bem de acordo com a composição dele. É uma pena que realmente o jogo deles não esteja encaixando porque ele tá sendo camperado e tal. Porque ele ia dar um trabalho com essa Orianna. Ainda pode dar, né? Mano, eu acho que ele realmente ele é bom mesmo, velho. O time dele, tipo, não tava jogando tão bem. No MSI também foi a mesma coisa e ele performou bem, individualmente falando, tá ligado? Contra time forte. Pô, mas o Rainbow Seven tá jogando melhor do que no MSI. Tá mesmo. Bem melhor. Nossa! Mano, Ave Maria. Os caras têm que ganhar pelo menos uma luta, rapaz. O Gold não tá essa coisa toda, tá ligado? Porque tem um tanto de Gold ali no Rakan. Beleza. Os AD estão empatados. O mid, mais ou menos também. Baiano, duas pinks, Polis. Meu Deus, tá sem um áudio das pinks. Calma, engage mid. Sejuani tankou tudo. Rainbow Seven não mata, mano. É só se for muito pro late game, né? Eu acho que o late game pra eles fica legal, velho. Mas até lá. Mas acho que não chega, acho que não chega. Tiraram nem Summoner, tiraram Summoner, pô. Do Aphelios. Cleanse. É. Ou o Mylon pode fazer o áudio das duas pinks aí, mano. Aqui ao vivo. Ao vivo? Ai. Você tem Mylon esse áudio? Ai, seu. Não, mas tem que acontecer, né? Beleza, próxima vez então. Mas aí tu avisa quando tiver duas pinks. Tá. Que depois do Range 15 a gente já viu que não é todo mundo que tá ligado nas paradas, tá ligado? Mano, foi mais bad isso aí, velho. Sabe? Eu buguei completamente, mano. O William clipou, mano, porque eu quero ver se é essa parada depois, velho. Ficou muito bom. Aos poucos entrando. Vai controlar o dragão. Tá muito controladinho pela PSG, né, velho? Muito. É isso. Olha o minimapa, rapaz, como a PSG tá com o Rio dominado e a Rainbow Seven vai ficar ali. Dependendo de uma ult, do Odd e do Aphelios agora. Vamos ver se ele consegue. Sim. Que tá sem o cleanse. Não, e se dá engage, ainda nem é certeza que mata, Lugano. Nem é certeza que mata, porque eles têm counter engage com o ult do Rumble e o Rakan também, tá ligado? Sim, e o Maokai. E duas virtudes radiantes. É. E guivar o outro Drake. É, não tem como lutar, velho. Não tem como lutar, não. Ah, se pegasse isso aí, ó. Eles estão investindo muito no late game, cara. Late game com a Orianna é sempre aquelas, né? Tipo, uma fight boa pra ela pode acabar o jogo. Mas eu acho que a PSG tá muito ciente disso. Não vai dar pros caras. Não vai dar essa aí, essa muito fight. Muito difícil. É, vem da Val aqui pro Wacko? Acho que é. Pra Félix. E Orianna, né? Contra Orianna e... Ô, Mireu, não é possível. Ah, mano, ajuda o Mireu. Olha, ele tá fazendo grump e o Odd. Nossa. Cara, o Odd, ele está literalmente a todo momento do outro lado do mapa. A todos. Mano, é ele jogou um jogo invertido, ele jogou um jogo inverso. Os caras vão pro Baron, talvez, hein?
Você bota fé, Baiano, que, tipo, se ele tentasse propositalmente fazer isso, ele não conseguia? É difícil. É difícil. Até proposital é difícil. Cara, my bad, tá... guys. My bad. Esse Gromp aí foi over, confesso. My bad. Era só o lobo, sim, eu entendo. Na verdade, eu acho que você ia estar falando assim, mas era só o Bruce. Não tá aí, o Odd, agora vai tentar fazer uma loucura aí, ó. Vai tentar fazer uma doideira, ó. Não adianta, cara. Cara, faz tempo que eu não vejo uma Sejuani tão perdida num jogo. O Azai? Esse Jungle Diff aqui tá colossal, mano. Papo reto. Bum. Ó o tirambaço. Bum. Ai. Oh. Caraca. Só no passinho, mano. Caraca. Você toma perto de um rim, tá? Uhum. Cadê o Bruce com as informações, rapaz? O time da Loud deve estar lá. Será que tem uma entrevista do Bruce com os guerreiros antes de entrar lá no stage? Temos. Nossa. Oh, aqui acabou, machuca, tá, rapaz? Machuca, aqui acabou, machuca. acabou. Dói, tipo, dói. O Odd não está com confiança suficiente pra dar um engage que pode ganhar esse jogo. E ele é um engage, Odd, tá ligado? Acabou. Fechou o caminho, é o flanco. Nossa, acho que aqui acabou, é 5-0, mano. Acabou. É. Ai, caramba, é 1-0. Saiu. É Baron. Mas é Baron, né? É, Baron. Ah. Rapaz, não é não, viu? Não é não. A Sejuani ficou viva, pô. Os caras não vão ter essa moral. Mas a Oriana é já perdeu o ult. Eles estão perdendo tempo aí, mano. Eles poderiam ter ido já para o Baron e controlado lá, tá ligado? É que o Aphelios demora a fazer isso daí. Arma branca. Ô, mas vai ser 50-50, cara. Ele pegou a arma branca, mano. Ah, ele demora. Nossa, tá caindo igual a arma. Demora não, cara. Arma não vai dar tempo nem da Sejuani chegar. Vai. É 50-50. É 50-50. O Rumble tá indo tirar ela. Ela não tem flash. Saíram de 50-50. Saíram e vão tentar matar um. Virando o Bong. Ele tem flash, cara. Nossa, jogou bem o Bong. É, mas e ele ainda tem flash, tá bom pros caras, viu? Que isso? Ó o Rumble, atrás. Ô, Rumble morre, Rumble morre. Não tem flash, Rumble morreu. Morreu. Aqui o time ficar por Oriana, viu? Ai, pro Bong, mano. Eles ficaram com muito medo de 50-50. Com certeza, não é o único jeito de perder. Ih! Sneak? Meu Deus, não é possível que. Não é possível. Gente, é uma fele de arma branca. Alguém tem que desconfiar, né? Saíram. Cara, reparem como o Odd tá, a expressão facial dele na câmera. Tá devastado, mano, papo reto. Ele sentiu já. Devastado? Tá devastado. Proteger. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Beleza, PSG é mais time que a Rumble 7, um joguinho organizado e tal. Mas nada é impossível, tá? Não. Nada é impossível, tá? Se a gente jogar contra esses caras aí. Cara. Não é um gap sinistro assim. Óbvio, eles são mais organizados, são melhor. Mas tem game aqui, viu? Cara, eu acho que pra ganhar da PSG é teamfight, mano. Comp boa pra lutar teamfight, mano. Não é ficar jogando inside, tá? Não adianta ficar pegando um piquezinho de inside, mano. Não adianta o team dar um TP no bot pra salvar o robô e morrer os dois? Não, jamais. Então, beleza. Aqui é teamfight, mano. Pega comp de teamfight e joga fight contra os caras, velho. Olha o engage. Tá querendo. No mal, cai. Mas ele tá pra matar, pô. Nossa, a Zaya vai morrer. Foi uma delícia. Ah, ult da... GG. Agora é GG. A Oriana tá sem ult. Acabou. A Oriana sem ult. Acabou. Virou churrasco, mano. Nossa, que isso? O Rumble vai curar muito. O Michael curou muito, não. Nossa, morreu só um, cara. Que isso? Virtude Radiante é muito forte, mano. E ele ainda tem a passiva dele de cura, né? No auto-ataque. Tu viu que ele tava com meia vida? Uhum. E outra, são duas virtudes radiantes. Por mais que eu acredito que uma nerfe a outra, pô, ainda assim, né, mano? É. É cura. E a Loud vai jogar às 6 horas da manhã, guys. Acertamos o time exato, hein? Acertamos o time exato. Vai ser às 6 da manhã. A gente falou, rapaziada, se botar o alarme pra 7, já vai ter acabado o primeiro jogo. E 1-0 pra Loud, né?
Com certeza. 1-0 pra Loud. Ah. Bateu ansiedade agora. Nossa senhora. Olha, olha a cura do Mokai, mano. E Rakan também tá de virtude, não tá? X-Dog, tá na, na DC total aí, hein? Calma aí, pô. Rakanzinho jogou bem também esse jogo, viu? Ó, a Rainbow Seven pegou o Drake, rapaziada. Se eles conseguirem segurar esse Baron aí, dá pra sonhar ainda. Segura não, segura não. Vamos ver, ó. Tancou legal a ult. Jogou bem o Bong, tancou bem a ult pra Orianna. Ué, só caiu até dois no topzinho. Não, mas calma. Isso é... É o primeiro push ainda, né? Primeiro push ainda. Olha lá, tempo bot, vai mid. Eita, agora o pau vai quebrar. É. O time dele nem tava ali, o time dele nem tava ali. O que o Odd tá fazendo, brother? Mano, o que é isso? É porque o Rumble tá sem DP, aí eles querem forçar, tá ligado? Mas os caras já sabem. Nossa, mas não dá. Lá. Nem com a menos, ó. Olha o Aqua, olha o Aqua. Ih, pegou o Jace, pegou o Jace! Ah, tem nossa, tem cronômetro. Pô, os caras tá ganhando 4v5. 4v5. Tô ganhando 4v5, galera. Acontece. Nossa, olha o Aqua. Nossa, o Mono Aphelios! Morreu. Acabou. GG. Morreu. GG bot. GG bot. E não teve muitos abates. É, mano. Mas o tanto de sair o cara com 2 de HP ali nas fights foi brincadeira, né, velho? E o cara terminou o jogo 0/1/2, um jungle gap imoral! Cara, eu quero ver o dano dele. Eu acho que ele deu menos de 2k de dano na partida. Ah, eu acho que não, porque ele estacou um pouquinho nesse Maokai ali, dando uns engage no Maokai, tá ligado? Ah. Ele deu uns engage no Maokai e estacou um pouquinho de dano. E tá aí, rapaz, e PSG, né, o time a ser batido aí. Forte. Possivelmente a Loud joga contra esse time aí em breve. Vamos ver o que vai acontecer agora. Não achei um bicho de sai de cabeça não, tá? Ganhável. Sim, sim. Mas é forte. É forte. Um time forte, organizado. Porém, ganhável. Time bom, hein? Oh, e com o Maple parece que o time deu um upzinho também, né? Deu. Nossa, o pior é que o Jund ia dar muito gap, mano. Será que o Croc ainda é filho do...